Bom dia, bom dia, meus caros amigos Noob Sharks. Vou falar baixinho aqui que hoje tô aqui tomando um café na estrada, fazendo vídeo para vocês. Então é o seguinte, tem coisa importante para falar aí, né? Vou falar um pouquinho do Ethereum, quero falar de trades que a gente fez ontem no grupo, ou pelo menos eu torço para que alguém tenha feito. E vamos por partes, né? Primeiro aqui, ES1 queda feia, feia, feia demais no dia 26, tá certo? Foi muito feio, a gente já viu isso. Agora, segunda-feira, printou uma figura de que não sabia para onde queria ir, meio que ameaçou um teste aqui no 382 de Fibo, bateu aqui o alvo, o primeiro alvo 1 aqui da cunha, né, que é o tamanho da cunha, e hoje aí acordou com uma perspectiva de reversão, né? Então, aquilo que a gente já sabe, provavelmente o gap vai ser fechado, esse gap aqui no S1 já está fechado, vamos ver se no SP500. Esse gap ele é fechado, ou se ele vai abrir aqui em cima ainda e deixar esse gap aqui para ser fechado ainda. Mas tudo vai depender do volume. Daqui a pouco, 10h30 da manhã, abre o mercado. A gente vai ter uma visão melhor sobre isso. Mas entre ontem e hoje, a coisa aqui está meio perdida, né? O mundo está meio perdido. Prova que o mundo está meio perdido é que Dixie ontem foi lá tocar no topo anterior, né? Até ameaçou aí um eventual rompimento no topo anterior. A gente havia comentado que ele podia chegar aí no 110, está lateralizando. Vai depender muito desse aquário aqui, se o preço vai despencar ou se vai subir. Então, aquilo que eu sempre falo, não tente adivinhar, não tente operar na futurologia, né? Preço está preso aí dentro do aquário, ó, tá até as resistências e suportes aí que eu desenhei estão sendo razoavelmente respeitados. Quer fazer um aquário mais conservador, usa o pavio. Quer fazer um aquário mais agressivo, usa o corpo do candle. Você que decide aí o que que você faz, tá certo? Eu gosto mais de olhar assim. Na verdade, como o mercado tá sem saber onde ir, a gente pode ter agulhada para baixo, agulhada para cima. Tá legal você trabalhar com uma visão um pouco mais conservadora. Mas a gente vê que existe aí uma tendência natural a encontrar uma dificuldade de rompimento do topo anterior, né? Mas vamos que vamos. E o S10 Years ontem printou aí, começou printando 2,5% de aumento, né? Saiu daqui, veio para lá, agora tá corrigindo parte disso aqui. Também super importante a gente ficar de olho. A gente havia desenhado essa cunha aqui e aos pouquinhos a gente vai movendo o alvo 1 da cunha, imaginando onde esse rompimento pode acontecer. Olha, se esse rompimento acontecer aqui, pode até ser que ele venha aqui, né? Teste aqui a parede interna de Ikimoku, já rompeu aqui a externa, né? Encontrou uma forte resistência aqui. Bateu aqui, é capaz de fazer um ping-pong e vir para baixo, então já rompei lá para cima, vai depender do que a turma pensar a respeito da economia, tá? Feito isso, gente, vamos voltar aqui pro Bitcoin, tá ok? Depois eu passo pelos trades, depois falo da questão do Ethereum, tá? Então eu deixei aqui um desenho que eu fiz a respeito do Bitcoin ontem, tá ok? Eu acho que eu não fiz aqui no vídeo, eu acho que eu fiz junto com o pessoal lá do grupo, tá? E tem coisa boa para a gente ver aqui, incrivelmente tem coisa boa, tá? Então a gente viu essa grande puxada de baixa lá no dia 28, tá ok? E aí, ó, eu tô aqui no intraday já numa hora, e ontem surgiram algumas velas com volume puxando o preço para cima e a sardinhada presa no aquário. Eu até tracei essa fibo aqui, que eu falei, porra, vamos ver onde corrige, né? Porque rompeu a parede interna de Ikimoku aqui, deve vir até o 382, e de fato veio aqui até o 382, e obedecendo rigorosamente os livros, rompeu o topo anterior, só que encontrou aqui uma pequena barreira aqui na frente, né, gente? Que foi aqui a fractal 144, né? Encontrou aí uma pequena barreira. Vamos ver como é que a coisa se comporta aí, porque se o SP500 realmente quiser dar um gás, eu até comentei hoje, né? Aqui é uma guerra de alavancagem, tá? E isso vai fluir na mesma direção, provavelmente na mesma direção do SP500, mas como uma amplitude maior. Se o Bitcoin subir, né, o SP500 subindo, puxa o Bitcoin para cima e a alavancagem long tiver alta, pode ser que o Bitcoin apenas lateralize ou suba muito pouco. Mas a hora que o SP500 animar e puxar o Bitcoin, e se o funding tiver negativo, é capaz da gente ver aquela região lá que a gente vem falando há bastante tempo, dos 28, 27 mil. E fica aí a especulação da região mais embaixo, lá nos 17, 16, 15, talvez 13 mil. Não vou entrar em detalhes hoje, tá ok? Trades ontem do grupo, né? Então ontem a gente desenhou no grupo aqui essa região aqui, né? Onde a corte estava transitando. Na verdade, além desta resistência aqui, a gente tinha traçado uma outra resistência aqui em cima e ficou o comentário lá, né? O topo havia sido traçado. Na verdade, o topo havia sido traçado aqui, tá, gente? Eu tinha traçado o topo aqui, ó. Tá?
Aí eu falei, ó, pode ser que vá testar 382 de FIBO, pode ser que não vá, mas o preço está preso entre essa região e esta região aqui, né? E existe uma resistência local aqui, então vamos ver o que que o preço faz entre essas resistências. Eis que o preço resolveu explodir, rompeu o topo anterior sem vir tocar o 382 de FIBO, ou seja, né, ainda tinha uma continuação de Elliott aqui, a gente não desenhou Elliott, e agora o preço está lá em cima, por isso que eu movi aqui agora a FIBO aqui para cima, e observando essa região aqui de um eventual suporte que está sendo aqui meio massacrado. Tem um triângulo descendente aqui. A gente sabe que todo mundo diz que cripto triângulo rompe sempre para cima. O mercado tradicional diz que triângulo descendente tende a romper para baixo. E eu sou mais do mercado tradicional, observando com muito carinho esse rompimento aqui, porque pode dar um bom trade. A gente pode vir aqui ver a corte voltar aqui nos 90,48, né? Vamos ver o que acontece aí ao longo do dia. Outra coisa que a gente comentou ontem aqui foi a SNX, tá? Ela tava num, deu uma boa explodida. Ela estava assim num movimento muito parecido com a Coach, né? Ela tinha ido lá, foi feito o mesmo desenho na mesma hora. A única coisa, como tinha muito pavio, ao invés de eu desenhar linhas, eu desenhei esta região e esta região aqui. Eis aqui que por volta aqui de 8, 9 horas da noite ela rompeu. Eu entrei aqui, esse rompimento das 21 horas foi muito claro. Teve um volume maior do que o volume anterior, mostrou aqui uma grande recusa de alta e já está dando um trade bom aqui na região a forçada de amizade, né, com a FIBO. E eu não sei não, gente, rompendo esse nível aqui da nuvem de Ikimoku, que vai meio que coincidir com 0,88 de FIBO, a gente pode ver um movimento ainda mais brusco. Augusto, por que que você traçou a FIBO aqui e não aqui embaixo? Inicialmente, como a moeda estava no hype, eu tracei a FIBO aqui, ó, porque você pode ver que coincidiu com o spike de volume, né? O preço vinha nesse volume e aí deu um spike aqui, eu tracei. E eu já tô ficando com vontade de pegar essa FIBO e traçar aqui desse pavio de fundo. Ixi, olha lá. É, tá com toda a cara que pelo menos até o 3,151 venha, né? Aqui no meio do caminho tem a fractal 144 nos 30 minutos, monitorar como é que ela tá em tempos anteriores, em tempos fractais maiores, né? E sei lá, hein, gente? Se perder os três aqui, a gente pode vir o treco devolver, ver o treco devolver tudo que entregou, né? Então já foi até legal eu fazer isso aqui. O meu stop ele tava aqui em cima. Eu já vou mover o meu stop aqui meio que para essa região aqui, ó. Parece ser uma região segura, né? É, vai que o preço vem aqui, faz um ping-pong na nuvem para depois cair, ou pode ser que rompa desde já. Mas eu tô nesse trade depois com calma. Eu vou ver se eu movo o stop para essa região de resistência ou para essa região aqui. Ou até feche a operação, porque se isso aqui vier e romper o 382 de FIBO para cima com algum volume, pode ser que a gente veja aí um reteste do topo anterior e eu não quero estar dentro da operação para ver isso, tá? É, uma coisa importante, a gente vê que o VAIS deu uma baita curva de ordens de compra aqui e agora ele está printando uma nuvem leve de ordens de venda, né? Para ter certeza que esse ativo vai devolver tudo. A gente precisava ver VAIS aqui printando aqui um trecão desse tamanho aqui, né? Aí ia ficar show de bola. Sem mais delongas, cara, vou falar do Ethereum, mas para falar do Ethereum, eu preciso falar de... Tem vários exemplos no mercado, tá? E eu vou pegar a OGN aqui, lá naquele momento onde o mercado estava parecendo que ia desabar, lá no dia 13 de março de 2022, tá ok? O que aconteceu com a OGN aqui, tá? Tem um vídeo aqui no canal que eu falo de gaps, que eu falo de lançamentos, que eu falo de airdrops, dessas coisas. E o que o mercado costuma fazer quando tem essas novidades, tá? Então aqui foi anunciado que quem estava fazendo hold de OGN receberia uma moeda, eu não lembro se era boba, como é que ela chama, eu não lembro do nome dela agora, mas quem estaria holdando a OGN receberia um airdrop de uma moeda que teria assim um certo valor, né? O que que aconteceu, gente? A galera começou a comprar, tá certo? Para poder receber esse airdrop e, né, ao mesmo tempo que essa galera comprava no spot, a turma vendia em futuros, entrava em short em futuros, ok? Então olha esse movimento, o que que aconteceu, gente, tá? Então podia ser duas coisas aqui, tá? Podia ser que a galera realmente estava comprando no stop ou no spot e a turma em futuros insistindo shortar, insistindo mesmo em shortar e sendo liquidado, ou pode ser que a turma que estava comprando no spot estava fazendo um hedging em futuros shortando
porque sabia, olha o que eu vou falar agora, sabia que esse não era o valor da OGN. O valor da OGN estaria por aqui, ó, entendeu? Na volta na casa de 37 centavos, e ela foi lá, ó, para cima de 90. Então, quase 90, chegou quase 90. Então, opção 1, pessoas que queriam o airdrop comprando a moeda e fazendo agada, porque depois não teria muito o que fazer com ela, porque o preço cairia. E a sardinhada tentando shortar que nem uma louca, né? Ou pessoas comprando no spot para ganhar e sabiamente shortando em futuros, porque sabia que uma hora isso ia cair, né? Beleza? Então, se ela tivesse prejuízo em futuros, ela teria lucro no spot. Se ela tivesse prejuízo no spot, ela teria lucro em futuros. Um compensaria o outro e ela ficaria com o benefício do airdrop, tá? Então, visão de pessoas burras e visão de pessoas inteligentes. Eu chamo assim mesmo, se quiser processar, falar que é bullying mesmo e eu não tô nem aí, tá? Agora, vamos ao Ethereum. Por que que eu falei de OGN, gente? Porque o Ethereum, ele tá totalmente hypado, tá ok? Por conta do merge que deve acontecer. Primeiro era dia 6, depois virou dia 9, agora tá ali para depois do dia 10, dia 15, 16, talvez. E a gente vê aqui um movimento, gente, muito interessante, né? Teve toda essa queda aqui, né? Lá onde a gente sabe, em junho, mas dali para cá, ó, pode ver aqui, ó, vai sprintou verde, vermelho menor, vai sprintou verde, vermelho menor, vai sprintou um verdão, vermelho menor. Agora aqui teve uma certa realização de lucro, não dá para saber exatamente por quê. Tem uma vela meio feia do Ethereum. Mas se você olhar aqui, ó, a gente tá meio. Eu vou desenhar de qualquer jeito aqui, mas a gente tá meio que numa. Oh, vamos lá. A gente tá meio que numa LTA aqui, né? Tá certo? Se você olhar aqui no diário, a gente tem aqui um toque na LTA, um toque aqui na LTA mal desenhado, depois desenho bem, um outro toque aqui. Então, o que que pode ser isso, tá? O que pode ser isso é a turma comprando na notícia para vender no fato. Tá certo? Então existe um movimento de compra no spot. E para ver esse movimento de compra, eu vou chamar uma ferramenta que eu ainda não fiz vídeo, mas eu preciso fazer vídeo. Deixa eu ver se eu consigo trocar ela bonitinha aqui. Então esconde aqui a janela do TradingView, mostra aqui a janela do Brave, que é essa. Deixa eu ver se alternou aqui bonitinho. Ó, deixa eu ver se vai alternar. Aí, ó, foi. Beleza? Foi. Tomara que tenha ido, porque eu não vou fazer o vídeo de novo. Eu sei que tá apertadinho, eu sei que não tá fácil de ver, eu peço desculpas porque eu tô aqui na tela do laptop, eu não falei disso ainda, mas eu vou falar de coisas importantes, tá? Estamos aqui no 4 horas e a gente tá vendo um movimento de subida de preço aqui, né? A gente tá vendo que o open interest está crescendo em futuros, nos contratos, né, com margem. Então ele tá subindo aqui, tá? As contas dos top traders estão shortando, tá certo? Estão shortando, né, o Ethereum. A conta as contas globais, tá ok? Estão shortando o Ethereum cada vez mais, tá? Então, se a gente olhar aqui, os top trades já estão com LSR abaixo de 1. As demais contas já estão com LSR na casa de 1. Só que o CVD de futuros, ou seja, o cumulative volume delta, a diferença cumulativa de volume nos contratos de marginados, né, nos contratos alavancados, está subindo. Então tem dinheiro indo para os contratos alavancados e tem dinheiro indo para o spot, gente. Olha o CVD do spot aqui, ok? Enquanto isso, a gente vê o funding rate oscilando entre positivo e negativo, agora com alguma tendência de alta, ok? Mas ele já vem negativo há muito tempo. Ele vem negativo aqui, deixa eu ver se eu consigo ver. Não, não vai puxar para mim. Será que ele puxa? Desde agosto, tá? Então, com alguns momentos positivos, né? Pode ver que ele fica positivo quando cai, ó. Olha que louco, ó. O funding aqui ficando positivo enquanto a moeda cai. O povo é tapado mesmo. E agora o funding ficando negativo enquanto a moeda sobe. O que que pode ser isso? Tá joia? O que que pode ser isso? Isso pode ser isso. As pessoas aqui comprando na notícia e esperando para poder realizar na venda. Ou no fato, tá? E a turma inteligente fazendo long em futuros, ou perdão, long no spot, né? Comprando no spot para aproveitar o fork, a eventual moeda que pode ser distribuída durante o merge, né? Então apostando nisso aí, mas ao mesmo tempo vindo aqui em futuros, tá ok? E metendo short.
Porque se tiver lucro no esporte, cobre o prejuízo do futuros. Se eventualmente tiver um grande prejuízo em futuros, ou um grande lucro em futuros, cobre um eventual grande prejuízo stop, né? E obviamente as sardinhas, né, não compram no futuro e shortam não compram no esporte e shortam em futuros, ou ficam lá shortando em futuros e não fazem nada no spot e vão sendo liquidados, né? Enfim, você entendeu o que eu quis falar, eu me enrolei aqui, mas você entendeu, tá? Então deixa eu voltar aqui para o TradingView, como é que eu faço aqui? Será que eu consigo? Vamos então, desesconde aqui, esconde aqui. Então eu acho que vale a pena ficar muito de olho nesse movimento aqui. Pode ser que realmente o Ethereum exploda aí depois da notícia, pode ser que dê tudo certo, como pode ser que não. Mas o fato é, cara, eu vou pegar aqui hoje, ó, vou olhar aqui, eventualmente a gente tem uma reunião, região de resistência aqui, vou traçar algumas resistências aqui, vou traçar uma Fibonacci para ver até onde o preço está vindo e vou eventualmente fazer algumas operações no Ethereum, ficando com essa data aí do dia 15, dia 10 aí na cabeça, para uma eventual grande reversão ou explosão de preço, tá? Espero ter ajudado vocês. Ah, para terminar. Para terminar, será que vai demorar se eu puxar aqui? Deixa eu puxar um negócio aqui. Deixa eu puxar aqui a XRP, porque eu vou falar disso com mais calma no começo do vídeo amanhã, porque nunca, nunca ninguém chega nos finais do vídeo. São raras as pessoas que chegam no final do vídeo e pegam toda a informação que eu passo, né? No vídeo de sexta-feira, eu tinha comentado a respeito do pump and dump. Né, de Shiba seguido de Doge seguido de XRP, né? E se eu pegar o que aconteceu aqui, ó, olha só que coisa mó linda, né? Aqui, ó, 26 de julho. Quando foi 26 de julho? Então tivemos aí um belíssimo pump de XRP seguido aí de uma queda catastrófica, né? E aqui tivemos aqui um outro pump dump, né? Que dia que foi? Sexta-feira? 30, 29, 28, 20... foi isso mesmo, ó. E olha só o que que aconteceu. Tivemos aqui um belíssimo pump, né, em XRP, depois com um belíssimo dump de XRP, tá? Então, sem comentários, parece que a lenda aí é verdadeira, tá ok? Então, vamos ficar de olho nesses próximos movimentos aí, ver o que eventualmente pode acontecer. Forte abraço para vocês, bora trabalhar que o dia reserva muitas surpresas aí. Falou para vocês.